Fala Fala pessoal, pessoal, tudo tudo bem? bem? Guilherme Fala Schwab da CSV Consult e pessoal, hoje nós vamos tudo gravar bem? um vídeo aí Falando falando sobre sobre as mesas controladoras da a Hikvision. Na verdade, verdade, mostrar para as mesas vocês aí, ó. Então tem uma aqui em cima da mesa, dá tá para para ser ser configurada. configurada. Tem Tem uma uma irmã irmã dela dela aqui aqui também. também. Então é uma mesa que nós utilizamos muito em nossos projetos. Tem uma grande facilidade de operação por parte dos operadores E e funciona funciona muito muito bem. bem, praticamente com Zero. zero delay. Ok? Ok? Então, Então, nesse nesse nosso nosso vídeo, vídeo, o nós que nós vamos vamos falar? Vamos falar de como fazer a fazer a configuração configuração do do zero. zero. Lembrando Lembrando, que tá, que essa mesa, ela ela tem o mesmo funcionamento, a mesma forma de configuração dos dispositivos da Hikvision em relação à ativação, enfim, a tudo aquilo que nós já falamos aí diversas vezes em vários outros vídeos aí do no nosso nosso portal portal CFTV CFTV Brasil Brasil Clube. Clube. Beleza? Beleza? Vamos lá Vamos lá então. então. Eu vou Eu vou abrir abrir a agora tela a tela 2 com aqui para vocês, vocês, né? né? Nessa Nessa tela tela 2, 2, então, então, aqui eu aqui eu estou estou com com a a mesa mesa em em cima, cima, com a com a mesa mesa em em cima, cima, aqui aqui da da a mesa mesa controladora controladora em em cima cima da da minha minha mesa, mesa, né? né? Deu Deu luminosidade. luminosidade. Deixa Deixa eu eu dar dar uma uma reduzida reduzida aqui aqui no no tamanho tamanho dela dela um um pouquinho pouquinho aqui, aqui, para para vocês vocês verem, verem, né? né? Ok? Ok? Puxar Puxar para para o o lado lado aí. aí. Beleza. Beleza. Então, Então aqui aqui essa é essa é a a mesa mesa controladora, controladora, tá? tá? E E esse esse é é o o layout layout dela. dela. Tem Tem os os comandos comandos aqui aqui de de para para ativar ativar foco, foco, auto auto ID, ID, zoom, zoom, embora embora você você consiga consiga fazer fazer tudo tudo pelo pelo joystick joystick também, também, o o movimento movimento para para cá cá e e para para cá, cá, então então você você tem tem o o zoom, zoom, né? né? Também Também você você pode pode ver ver todos todos os os movimentos, movimentos, entrar entrar no no menu menu dela, dela, você você consegue consegue inclusive inclusive controlar controlar também, também, o o menu menu dos dos seus seus gravadores, gravadores, do do seu seu DVR, DVR, do do seu seu NVR. NVR. Bom, Bom, como como é é que que funciona, funciona, né? né? Como Como é é que que funciona funciona a a questão questão de de ativação ativação disso disso aí? aí? Deixa Deixa eu eu fechar fechar aqui aqui então. então. Então, Então, aquela aquela coisa coisa que que nós nós sempre sempre falamos falamos aí, aí, que que eu eu não não ajustava ajustava na na tela tela aí aí para para vocês, vocês, que que é é a a questão questão de de nós nós sempre sempre termos termos o o SADP, SADP, tá? tá? Então, Então, eu eu estou estou com o com o SADP SADP aqui aqui ativo, ativo, estou estou com com todos os todos os meus meus dispositivos dispositivos da da Hikvision Hikvision que que eu eu tenho. tenho. Nós Nós temos temos diversas diversas mesas mesas controladoras controladoras aqui, aqui, diversas diversas mesas mesas não, não, diversas diversas speedometers, né? Que speedometers, né? Que tem tem duas, duas, tem tem uma uma que que está está ativa, ativa, então então não não vou vou mostrar mostrar para para vocês vocês aí aí a mesa ativa, tá? Eu quero ativar do zero. e E aqui aqui eu eu tenho tenho uma uma delas delas aqui, aqui, então, então, aqui aqui é a é a DS1200KI, DS1200KI, aqui, aqui, ó, ó, o o IP IP padrão, padrão, né, né, da da Hikvision. Hikvision. Vou Vou clicar clicar aqui aqui em em cima e cima e vou vou fazer a fazer a ativação ativação dela. dela. Então, Então, vou vou lá lá aqui aqui no. no. Vou Vou colocar colocar minha minha senha, senha, né? né? E E automaticamente automaticamente eu eu vou vou ativar ativar aqui. aqui. Ok? Ok? Dispositivo Dispositivo foi foi ativo. ativo. Então Então tá tá ali. ali. Agora Agora eu eu vou vou colocar colocar um um IP IP nela nela aqui aqui para para mim, mim, né? né? Preciso Preciso colocar colocar um um IP IP aqui aqui para para mim mim poder poder acessar acessar ela ela aqui aqui também, também, né? né? E E não não ter ter problema problema aí aí de de perder perder configuração. configuração. Ok, Ok, vou vou acertar acertar meu meu gateway ali. gateway ali. Ok. Modificado Modificado também. também. Vou Vou dar dar aqui um um refresh, refresh, né? né? E E ela ela está está lá lá embaixo, embaixo, então, então, 211, 211, ok? ok? Detalhe Detalhe importante, importante, então então tá, tá, 192.168.211.192.168.211. Vou Vou abrir abrir aqui aqui o o Internet Internet Explorer, Explorer, né? né? Que Que eu eu sempre sempre uso uso aqui, aqui, então. então. O antivírus da máquina nova. Não Não abri. abri. Por que Por que que não que eu não abri? abria? Porque Porque essa essa mesa, mesa, tá? ela Ela usa usa o o HTTPS, HTTPS, tá? tá? Então, Então, a a grande grande jogada jogada é é essa. essa. Você Você tem tem que que usar usar ali, ali, ó. ó. Ela Ela vai vai usar a usar a porta porta 443 ao443 invés ao invés da da porta porta 80, 80, né? né? E E eu eu estou estou usando usando aqui aqui via via HTTPS, HTTPS, não não como como HTTP HTTP convencional, convencional, ok? ok? Vou Vou continuar continuar agora agora para a para a página página aqui aqui no no não não recomendado, recomendado, beleza? beleza? Então, Então, como como nós nós falamos falamos aí, aí, né? eu Eu tenho tenho que que acessar acessar ela ela via via HTTPS, HTTPS, né? né? Via Via porta porta 443. 443. Vou Vou acessar acessar ela ela aí. aí. E E vou vou dar dar meu meu login login aqui. aqui. Automaticamente eu Automaticamente já eu já tenho tenho aqui, aqui, né, né, meu meu device device list, list, então então é é bem bem fácil, ó, fácil, ó, ADD ADD pelo pelo SADP, SADP, ó, ó, e e ela ela já já vai vai achar achar automaticamente automaticamente todos todos os os dispositivos dispositivos que que eu eu tenho tenho aqui aqui na na minha minha rede. rede. O O que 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 eu eu vou vou fazer fazer aqui aqui então? então? Eu Eu vou vou pegar pegar e e vou vou adicionar adicionar uma uma câmera câmera que que eu eu tenho tenho aqui aqui na na minha minha sala, sala, uma uma 4225, 4225, tá tá aqui aqui em em cima cima inclusive inclusive aqui, aqui, ó. ó.
Se vocês forem ver ela aqui, deixa eu mostrar aqui para vocês. Então é essa câmera que está aqui em cima, tá? Essa câmera aqui, então, ela é a minha speedometer que eu vou usar para teste. Tem outros ali na rua, beleza? Então vou voltar lá na minha tela, né? E vou adicionar ela aqui, ó. Então a DS2D4225. Vou colocar o usuário aqui, ó. E ok. Salvei, tá? Tá salvo aqui aqui eu dei o DVR-NVR, decoder também, tá? E aqui a speedome que eu tenho também. Vou adicionar mais uma, tá? A DDV-SADP. Vou pegar lá da rua, lá, 8225, ó, que é uma Drake Fighter X. Ok? Deixa eu voltar lá. Configuração de sistema. Configuração de rede, eu já tinha configurado ali com IP fixo, normal, né? Tem acesso à plataforma também, ó, que é através do REC Centro, né? E aqui os dispositivos que eu tenho. Ok? Então, dispositivo ali, porta 8000, tá? DVR, NVR e decoder. Ok? Aqui que está a grande jogada. Quando eu adicionei as duas câmeras, então eu tenho o ID 1 e o ID 2. São as duas câmeras que eu tenho configuradas aqui dentro. Beleza? Meus dispositivos aqui já estão, então, configurados automaticamente, tá? Não tem nada, nenhum mistério para me fazer aqui agora. Canais de saída, não tenho nada. Matriz ou gateway não estou usando nem também. Plataforma não. E as portas seriais também não. Ok? Beleza? Então tá aqui, ó. Gerenciamento, né? IP, então as câmeras, né? Ó, DVR, NVR, decoder, né? Canais de entrada, ID 1, então vai chamar a speed da sala do REC, e a ID 2 vai ser a da Dark Fighter X. Posso adicionar um gravador, um DVR, um NVR? Posso adicionar também, consigo inclusive fazer ele navegar pelos menus do próprio equipamento. Beleza? Esse é o objetivo agora, o objetivo principal é nós configurarmos aí o acesso a como adicionar o dispositivo, né? Adicionar os dispositivos speedometers nesse meu equipamento aqui nessa minha mesa, nessa mesa, nesse meu keyboard aqui. Ok? Próximo, agora na sequência, o que que eu vou fazer? Vou mostrar para vocês como chamar aí os equipamentos, né? Como chamar aí as câmeras para fazer com que automaticamente faça os presets, que você gire ela, faça a movimentação básica aí, normal. Ok? Bom, pessoal, então nós cadastramos ali os equipamentos, né? E agora a gente vai entrar em uma speedome. Vamos entrar em uma speedome. Eu cadastrei duas speedomes, nós cadastramos ali no início, né? Uma mesa aqui na minha frente, né? E agora, inclusive, essa minha mesa, né? É a mesa que eu estou usando aqui na empresa. O que que eu vou fazer agora? Vou girar aqui, ó, deixa eu girar ela aqui, ó. Vou pegar uma outra mesa que eu tenho aqui, que é a que nós temos a configuração. Então, a mesa está aqui, ó, do zero, tá? Do zero. Do zero aqui. Foi essa que nós. Foi essa que nós configuramos. Ok? Vou aqui, ó. Ó, fechando o zoom. Ó, diminuindo o meu zoom aqui, então. Aumentando o meu zoom de novo. Tá? Estou fazendo aqui, ó. Para cá eu diminuo. Para cá eu aumento. Para cima. Para baixo. E vice-versa. Ok? Então não tem mistério na operação. Vou gravar um vídeo para vocês aqui, vou emendar. Juntar aqui na edição para vocês entenderem como é que é o menu. Mas bem simples. Então, essa é a minha dica para operação básica. Básica, né? Simplesmente você pega a câmera, adiciona pelo navegador, chega aqui, você já vai abrir aqui, vai criar um atalho, que é o atalho ali da mesa. E aí automaticamente você vai ter aqui as câmeras no Prev,
no anterior ou exterior, né? E você vai conseguir operar a mesa aí sem problema nenhum. Beleza? Beleza? Agora vou acertar aqui então a questão do vídeo de como operar. Eu posso mudar aqui, ó, no Focus, ó, Focus mais, ó, letras ou números, né? E digitar minha senha, já deixei ali para salvar, ok. E agora eu vou em atalho, shortcut aqui, né? Então já deixei aqui, então aqui está o meu atalho agora pedindo ali qual é o dispositivo, né, e qual é a câmera. Como eu já tenho o dispositivo, qual é o monitor, qual é o visual, como eu já tenho a câmera cadastrada, câmera 1 e 2, eu só vou aqui, ó, câmera 1, câmera 2, câmera 1, câmera 2, ok? Vou fazer bem amador a coisa para vocês entenderem aqui então, ó. Vou abrir aqui a tela 2, ó. E vou agora virar aqui, ó. Ó. Aqui eu tô gravando aqui, inclusive, ó, ao mesmo tempo ali, a minha tela, né? Desculpa, botar para cá. Então, o que vai acontecer agora? Câmera 2 não vai funcionar, ó. Não vai funcionar porque não é essa câmera aqui. Vou na câmera 1 e agora vou fazer aqui, ó. Ó, tirar o zoom, aumentar o zoom, ó, lado pro outro, ok? Ó, então bem fácil, tá? Depois que você acionou as câmeras, você vai ali então ligar ela, vai estar com senha, né? Usuário e senha ali, ó. E aí já vai pro shortcut, que é o atalho, tá ali, câmera 1, câmera 2. Eu uso assim que é a forma mais fácil, beleza?